Olá, eu sou Cláudio Morse, músico profissional há 18 anos e há 13 anos venho me dedicando à prática e ao estudo do contrabaixo elétrico. Ao longo da minha experiência e conhecimento musical, fui adquirindo diversos materiais que vou expor agora nesse curso de contrabaixo básico. Bem, antes de mais nada, é importante que o estudante de contrabaixo saiba qual a verdadeira função que o instrumento tem no contexto da música em geral. O contrabaixo é a verdadeira ponte e a real ponte que existe entre a bateria e a harmonia, no caso, o ritmo e o piano, guitarras e violões. O contrabaixo, ele define as notas dos acordes e ele compõe ritmicamente junto com o baterista. O baixista e o baterista, eles são a dupla perfeita e ideal para qualquer banda. Um rápido histórico sobre o contrabaixo elétrico é que antes dos anos 50 só se utilizava o contrabaixo acústico. E com o advento da guitarra elétrica, o som do contrabaixo acústico acabou ficando insuficiente para o som da banda toda. E aí foram sendo utilizadas outras formas de se fazer com que o baixo tivesse mais som e mais volume nas execuções musicais. Colocavam-se então captadores nos baixos acústicos. Alguns músicos ainda utilizavam, como uma forma de aumentar o volume do seu instrumento, tocar as linhas de baixo nos bordões das guitarras, ou seja, nas cordas mais grossas. Até que depois dos anos 50, por volta de 51, um engenheiro chamado Léo Fender começou a desenvolver os primeiros protótipos de baixo elétrico, e um deles foi o baixo Precision Bass, que é esse modelo que eu estou segurando aqui hoje. O contrabaixo que vamos utilizar nesse curso é um contrabaixo de 4 cordas. É um instrumento maciço que contém uma ponte, captadores, parte elétrica, braço e mão. No corpo do contrabaixo, nós temos a ponte, por onde passam as cordas. Nós temos a entrada do cabo, ou plugue, os potenciômetros de parte elétrica, botão de controle de tone e botão de controle de volume, que pode variar conforme o instrumento. Em alguns modelos isso pode ser diferente. Temos ainda os captadores. Nesse contrabaixo nós temos apenas 2 captadores no centro do instrumento e pode mudar conforme o seu modelo. O escudo, que suporta a parte elétrica toda. Essa é a parte do corpo do instrumento. No braço, nós vamos ter os trastes, que é esse metalzinho. Nós temos as marcações, que servem para auxiliar na sua habilidade de achar rápido uma nota. São as marcações que nós temos no braço todo. Em alguns modelos, nós temos marcações na parte superior do braço. E temos também a mão. Nessa parte da mão, onde estão as tarraxas, onde vão ser conectadas e esticadas as cordas. E ainda um passador para 2 cordas. E isso pode mudar de modelo para modelo. Aqui, no finalzinho do braço, nós temos o capotraste, que é por onde passam as cordas. É importante frisar da necessidade do contrabaixo estar sempre bem regulado, mantendo sempre uma altura ideal das cordas em relação ao braço, regulagem de ponte, altura de captadores. Certamente isso vai influenciar muito na sua aprendizagem e sonoridade do instrumento. Eu vou dar algumas dicas aqui que são básicas e fundamentais para uma boa execução do baixista. Dentro dessas dicas importantes, eu vou dar uma dica aqui que é a respeito da remoção e colocação do encordoamento do contrabaixo. Para remover as cordas do contrabaixo, é muito importante que você saiba a direção onde ela é apertada, para que você não aperte e não estoure as cordas. Então ela no sentido anti-horário vai afrouxando bem a corda e desenrole aqui na tarraxa. Isso vai ser feito com todas as cordas, sempre no sentido anti-horário, para não estourar nenhuma das cordas. Agora, na colocação das cordas, vai colocar pelo furo que tem na ponte, vai passar pelo carrinho da ponte, segurando firme aqui, até chegar na bolinha, que vai travar a corda, e mantém ela sobre o carrinho da ponte. Passando pelo capotraste e pelo prendedor, em alguns modelos tem, outros não. Até chegar na tarraxa. Um detalhe importante é que na tarraxa existe um furo no centro dela e a corda vai ter que ser colocada exatamente nesse furo. Dê uma leve esticadinha nela, segure aqui e rode sentido horário, até que ela fique completamente esticada. Sobre a afinação, é importante lembrar que existem diversas formas de se afinar um instrumento. E a afinação obedece uma regra geral que é de igualar as frequências das notas com uma fonte segura. E eu vou mostrar aqui algumas fontes de emissão de nota para afinação do contrabaixo elétrico. E um desses é o afinador de sopro ou diapasão, que é muito utilizado para afinação de violão. E aqui então vamos afinar a corda sol com a nota sol do diapasão de sopro. Que consiste em igualar o som do diapasão com o da corda. novamente. Agora, da corda Ré. A corda Lá. E a corda Mi. Existe ainda outros modelos de afinação de sopro, que é o cromático, que tem todas as 12 notas do espectro musical. Outro recurso mais avançado e bem atual são os afinadores eletrônicos, que agiliza muito na hora da afinação durante um show ou alguma apresentação. Com o afinador eletrônico, é muito importante que você saiba o nome de cada corda, porque é isso que vai corresponder com as notas que o afinador estará mostrando. E tem que ficar bem atento para o ponteiro que vai mostrar quando exatamente a nota está afinada, ou no centro, ou com uma lâmpada única acesa. Agora a corda Ré. A corda Lá. E a corda Mi. Outro item bastante importante é a postura como você vai praticar ou tocar um instrumento. Na postura em pé, o ideal é que você tenha uma boa correia, larga e que tenha regulagem para que você deixe o baixo ou mais para cima ou mais para baixo no corpo. Outra coisa, ao prender no strap lock, não deixe o baixo muito caído. Procure direcionar o baixo um pouquinho para cima para que fique mais cômodo e que o braço não sofra nenhuma tensão extra. A outra postura seria sentado, tá? Num banco não muito alto, nem muito baixo. Postura ereta, tronco reto e o braço levemente inclinado para cima. Muito cuidado com a posição do braço para que não tenha uma curva muito grande para não dar nenhum problema nos ligamentos dos tendões do braço. Vamos falar agora sobre técnicas de mão direita. E nesse item nós vamos falar sobre alongamento, que é uma questão muito importante para que o futuro músico não sofra com nenhum problema físico. Aqui eu vou dar algumas dicas de 3 exercícios básicos para alongamento das mãos e dos braços. O primeiro é a abertura e fechamento da mão. Fazer isso um pouquinho antes de tocar, 5 minutinhos antes, para que você deixe os tendões e o braço preparado para poder estar digitando e tocando direitinho durante bastante tempo. O outro é o alongamento da mão um pouquinho para trás, sem forçar muito, também durante uns 3 minutos. E assim para baixo. Segura um pouco. Depois de volta para cima. E novamente, abrir e fechar. Faça isso com as 2 mãos. E agora as técnicas em si. Mão direita. A mão e o antebraço devem pousar sobre as cordas e o corpo do instrumento sem encostar muito no corpo, deixando ela suavemente com os dedos sobrepostos às cordas, sem forçar, tampouco dobrar assim o punho. Dessa forma. O dedo polegar ele pode ser apoiado no captador inicialmente, mas assim que você se movimentar descendo para as outras cordas, esse dedo ele tem que acompanhar para que ele possa abafar as cordas, a fim de que elas não vibrem desnecessariamente, dessa forma. As cordas, elas vão ser tocadas com as pontas dos dedos, exatamente o dígito de cada dedo. Pode ser utilizado os dois dedos, indicador e dedo médio, dessa maneira. Perceba que aqui eu não estou apoiando o dedo polegar. Isso vai de cada um. Eu prefiro não apoiar. Com apoio. Próximas cordas. Vou passar aqui agora alguns exercícios para a mão direita, que tem o objetivo de fortalecer os dedos e ajudar na coordenação motora. Os exercícios é feito em cada corda. Vamos iniciar pela corda Mi, que é a corda mais grave do contrabaixo. Tá? Uma variação rítmica. 1, 2, 3, 4... A próxima corda é a corda Ré, que também vai seguir o mesmo padrão. 2, 3, 4. E o mesmo vai acontecer com a corda Sol, que é a primeira corda. 1, 2, 3, 4... Estes exercícios servem para fortalecer os dedos e ajudar na coordenação motora. Outra dica importante é a respeito dos exercícios serem feitos com pulsação rítmica, que consiste em quê? E utilizar recursos de dispositivos como um metrônomo, que é um aparelho muito antigo que possibilita a marcação do tempo ou beat da música com cliques. Ele pode ser um metrônomo antigo ou pode ser itens atuais, como metrônomos eletrônicos, teclados ou bateria eletrônica. Eu vou exemplificar aqui agora exercícios da mão direita feito exatamente com um dispositivo desse rítmico. 1, 2, 3, 4... Bem, e agora vamos dar início aos exercícios de mão esquerda. Mas antes é importante falar sobre as notas que contém cada casa para cada corda. A corda solta, a quarta mais grossa, é a Mi. A primeira casa, Fá. A segunda, Fá sustenido. A terceira, Sol. A quarta, Sol sustenido. A quinta, Lá. A sexta, Lá sustenido. A sétima, Si. A oitava, Dó. A nona, Dó sustenido. A décima, Ré. A décima primeira, Ré sustenido. A décima segunda é novamente o Mi. E as notas vão se repetindo até o final do braço. Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, Lá sustenido, Si e Dó. Em alguns modelos de contrabaixo, tem mais algumas outras casas além desse modelo aqui. Para a corda Lá, solta Lá, primeira casa, Lá sustenido, Si, Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido, Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido e Lá. Da 12ª em diante, repete-se as notas. Lá, Lá sustenido, Si, Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido, Mi e Fá. Na corda Ré, solta Ré, primeira casa, Ré sustenido, segunda, Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, Lá sustenido, Si, Dó, Dó sustenido, Ré. Da 12ª até o final, repete-se. Ré, Ré sustenido, Mi, Fá, Fá sustenido, Sol, Sol sustenido, Lá, Lá sustenido. Na primeira corda, corda Sol, solta. Primeira casa, Sol sustenido, Lá, Lá sustenido, Si, Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido, Mi, Fá, Fá sustenido, Sol. Da 12ª até o final, repete-se as notas. Sol sustenido, Lá, Lá sustenido, Si, Dó, Dó sustenido, Ré, Ré sustenido. Exercício técnico mão esquerda, da corda Mi para a corda Sol, tocando corda solta, casa 1, casa 2, casa 3 e assim sucessivamente até a mais aguda e de volta. 1, 2, 3, 4. Volta. E agora mais rápido, 2 tempos por nota. 1, 2, 3, 4. A volta. Exercício 2, corda solta, casa 2, casa 3, casa 1. Assim sucessiva até a corda mais aguda e de volta. 1, 2, 3, 4. Agora, o mesmo exercício um pouco mais rápido. 1, 2, 3, 4. O próximo exercício é corda solta, casa 3, casa 2, casa 1, assim sucessivo até a mais aguda e de volta. 1, 2, 3, 4. O mesmo exercício, agora mais rápido. 1, 2, 3, 4. Esse exercício vai te dar força nos dedos e vai ajudar na coordenação motora. Agora vamos abordar a utilização do dedo mínimo para poder fazer praticamente o mesmo tipo de exercício para fortalecer todos os dedos. Exemplo 1. 1, 2, 3, 4. O mínimo. Próxima corda. outra volta. Agora, o mesmo exercício um pouco mais rápido. 1, 2, 3, 4. Os próximos exercícios a gente vai tocar praticamente as mesmas sequências, só que avançando para as demais casas. Exemplo 1. 1, 2, 3, 4. Avança uma casa. Agora volta. O mesmo exercício um pouco mais rápido. 1, 2, 3, 4. A volta. Esse exercício ainda pode ser feito em uma nota por tempo. Olha só como é que fica. 1, 2, 3, 4. Esse exercício auxilia na coordenação motora e no deslocamento da mão por todo o braço do instrumento. O próximo passo é você conseguir tocar para cada casa em cordas diferentes. na corda mais grave, primeira casa, o segundo dedo na terceira, o terceiro dedo na segunda e o quarto dedo na primeira. Vou fazer bem lentinho para vocês entenderem. 1, 2, 3, 4. Mesmo exercício um pouquinho mais rápido. 1, 2, 3, 4. Se aumentar a velocidade do exercício, fica melhor ainda. 1, 2, 3, 4. Agora vai um exemplo de digitação invertida. 1, 2, 3, 4. Nessa digitação, o interessante é que os dedos eles vão obedecer à coordenação motora. Para isso, é interessante que você faça lentamente e aumenta a velocidade dos exercícios conforme a sua segurança. Quanto mais você fizer, mais seguro você vai ficar. Vou fazer agora um outro exercício que é alternando, invertendo a digitação a cada corda. Na corda mais grossa vai ser uma, na de baixo uma diferente e assim sucessivamente. 1, 2, 3, 4... E isso pode ser feito também ao longo do braço. 1, 2, 3, 4. Ou de volta. Como não segue uma regra, ao ponto que você for tocando, você pode estar alternando e variando os exercícios conforme você achar melhor. 1, 2, 3, 4. Dentro dessa linha de exercício de mão esquerda, é interessante que você varie um pouco o ritmo da mão direita. Isso vai dar uma variedade na sua condução. Olha só esse exemplo. 1, 2, 3, 4. Pode ser a volta também. Agora um segundo exemplo, muito parecido com o outro, só que um pouquinho mais de velocidade. 1, 2, 3, 4. A volta você pode variar, não precisa ser igual à ida. 1, 2, 3, 4. O interessante é que esse tipo de exercício para a mão direita pode ser aplicado em qualquer um dos outros exercícios anteriores. E para você se sentir mais seguro, utilize sempre um metrônomo ou a bateria eletrônica. Isso vai te ajudar bastante. Bem, sonoricamente, é interessante que você utilize esses exercícios de mão esquerda juntamente com as escalas. Eu vou dar exemplo aqui de uma escala muito tradicional, que é a escala maior, ou maior natural, porque ela não contém nenhum acidente, nem sustenido, nem bemol. Eu vou dar um modelo mais básico, feita em dó. As notas são dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, e repete o dó novamente. Olha só o exemplo. Pode ser a volta. Juntamente com os exercícios técnicos de mão esquerda e a digitação da sua mão direita, isso vai auxiliar a você em fazer as levadas das músicas. Vou fazer um exemplo para você ter uma ideia. 1, 2, 3, 4. As escalas, ela é a base da formação dos acordes. Então, quando você for tocar com alguém, preste sempre atenção para saber qual tipo de acorde que está sendo feito. Se é um acorde maior, se é um acorde menor. E em relação à escala maior, esse modelo que eu passei, pode ser feito em qualquer parte do braço. Vou mostrar um exemplo um pouquinho mais para cá, na quinta casa. 1, 2, 3, 4. Os exercícios de digitação para a escala, eles te ajudam a dar maior firmeza nos seus dedos. Você pode fazer algumas variações como esse exemplo aqui. Procure fazer isso com ritmo, fica muito bom. 1, 2, 3... A escala maior, ela pode ser feita em qualquer região do braço. Estou fazendo a partir da terceira corda. Vamos ver uns exemplos na corda mais grave, a partir da quarta. Veja que nesse exemplo de escala em Mi maior, nós vamos utilizar a corda solta. O interessante é que são três notas da corda Mi, três notas na corda Lá e duas na corda Ré. Esse exercício é interessante fazer por causa da corda solta. Se você fizer aqui, você terá uma abertura muito maior. Isso não é tão bom. Pode te doer a mão e outras coisas. Veja o exemplo agora com ritmo. 1, 2, 3, 4. O interessante da escala maior é que ela já pode ser feita algumas levadas de baixo, como naquelas linhas de blues que são muito utilizadas a escala maior. Apenas três notas da escala já é suficiente para você fazer um acompanhamento básico. Outro item importante são as escalas menores. Eu vou dar um exemplo aqui de uma escala menor natural, que é derivada da escala de Dó maior. A volta. Novamente. Essa escala ela vai ser utilizada para acordes menores e a de Dó maior para acordes maiores. Esses modelos eles podem ser feitos em qualquer parte do braço. Vamos fazer um pouco com ritmo. Bem, vou passar agora uma última escalinha que é sensacional na hora de você estar acompanhando alguém. Sempre vai pintar um acorde dominante, como acordes maiores e menores. Então aqui vai a escala dominante, também conhecida como escala mixolídio. Ela é um pouco diferente da escala maior, porque ela tem a sétima nota alteradinha aqui. Essa faz a linha completa do blues ou do rock and roll, né? Veja que ela, por si só, já tem uma bela sonoridade. Vou fazer agora um exemplo com ritmo. Volta. Também pode ser feito estudo de digitação para essas escalas. Nessa escala dominante, um exercício é muito legal de ser feito. Olha esse exemplo. Também pode ser feito em qualquer região do braço. E esse modelo também pode ser aplicado nas outras cordas. bem, vou dar alguns exemplos aqui de algumas levadas básicas que você pode estar utilizando durante acompanhamento de algumas músicas. Vou fazer uma balada bem simples com notas únicas. Vamos usar o Lá solto, Sol, terceira casa apertada da corda Mi, Fá e Mi solto. Basicamente isso, uma levada bem simples. 1, 2, 3, 4. Agora dando pequenas variações na mão direita, algumas notas mortas, que são aquelas notas que realmente não saem, elas só fazem a percussão. Pode ser usada e dar um sotaque bem interessante. Bem, agora uma segunda levada da mesma balada, só que com um apoio em uma notinha, que seria a quinta nota. Eu estou utilizando acordes super simples. Eu estou usando aqui, no caso, Ré. Se você pensar como escala, você tem uma nota que faz parte da própria escala aqui embaixo, que é a nota de apoio Lá. E ela vai fazer parte dessa levada, vai estar o tempo todo aí. Em Dó, a mesma coisa. Em Si, igual. Agora tem a corda solta, que também tem a nota de apoio aqui, que é a quinta nota da escala. Vamos ver isso com ritmo. Bem, agora eu vou dar um exemplo bem básico também de uma levada para rock, um rock bem simplesinho. 1, 2, 3, 4. Agora vamos fazer esse exemplo um pouquinho mais rápido. 1, 2, 3, 4. fazer agora uma levada de rock, dessas que a gente vai usar bastante a mão direita para fazer a colcheia, que são aquelas levadas dobradas do baixo. Vamos fazer isso com o ritmo agora. 1, 2, 3, 4. Bem, fazer agora uma última levada, que é uma levada para rock and roll. Também usa a colcheia da mão direita e as notas sempre simples na sua mão esquerda. 1, 2, 3, 4. Bem, agora vamos fazer uma levada de funk, também bem simples, poucas notas e valorizando aquelas notas mortas que a mão direita vai fazer. 1, 2, 3, 4. Bem, espero que esse material tenha sido de grande proveito para você. E vale a pena lembrar que a prática diária é extremamente importante. Agora, mãos à obra e bons estudos.